sejam todos bem-vindos e bem-vindas aqui no canal do YouTube Aprendiz de Crocheteiras. Eu sou Bruna Espijac, professora e designer de crochê, e na videoaula de hoje eu vou ensinar você a fazer uma peça super fácil, bem explicadinha, que você vai adorar. Mas antes de iniciar a aula, se inscreva aqui no canal do YouTube, ative o sininho de notificações para ficar por dentro das novidades que eu publico aqui toda semana. Agora sim, vamos conferir a lista de materiais e o passo a passo dessa peça. Para fazer a peça, você vai precisar de um novelo do fio Super Trama na cor 1289, três novelos do fio Super Trama na cor 7650, agulha para crochê número 9 mm, agulha para crochê número 3,5 mm, cola adesiva instantâneo, fita métrica e tesoura. A medida do tapete sem franjas é de 50 por 95 cm e a medida do tapete com franjas é de 50 por 115 cm. Você pode substituir o fio super trama por outros fios, porém se forem mais finos, Faça mais pontos de base sendo múltiplos de dois. Outra dica é juntar vários cabos de fios e trabalhá-los juntos para que a espessura fique mais grossa. Siga as orientações da videoaula. Para dar início ao tapete, eu vou tecer 38 correntinhas. Então, eu faço o nozinho inicial do crochê e este nozinho ele não conta como corrente. Pronto. A partir dele, eu vou tecer 38 correntes. Finalizadas 38 correntinhas, eu vou tecer mais duas correntinhas, vou dar a laçada e vou inserir na quarta corrente de base. Então, eu conto um, dois, três e quatro. Insiro na quarta correntinha de base e agora eu teço um pontinho alto para cada ponto. Se nós temos 38 correntes, nós vamos ter aqui o total de 38 pontos altos. Finalizados 38 pontos altos, agora nós vamos trabalhar a carreira do ponto X. Então eu vou iniciar do primeiro pontinho alto fazendo três correntinhas. Eu viro o trabalho, dou a laçada e pulo um ponto de base. Vou no segundo ponto, faço ponto alto, dou a laçada e volto pegando naquele pontinho que eu havia pulado e faço ponto alto. Então aqui nós temos o nosso primeiro ponto x. Mas é importante que você saiba que é necessário iniciar com um ponto alto sozinho e finalizar a carreira com um ponto alto sozinho. O ponto x, ele vai ficar no miolo entre um ponto no início e um ponto no final. Novamente, dou a laçada, pulo um ponto de base, vou no ponto seguinte. Faço o ponto alto, dou a laçada e volto inserindo a agulha no pontinho que eu pulei. Então, insiro no pontinho e faço ponto alto. Nesta etapa, é importante que você tenha atenção para não inserir dentro de um ponto de base duas vezes, porque aí vai dar errado o resultado. Novamente, dou a laçada, pulo um ponto de base no ponto seguinte, faço ponto alto, dou a laçada e volto inserindo no pontinho que eu pulei e faço ponto alto. Nós vamos trabalhar toda a carreira dessa forma até o final. Finalizada a carreira com um ponto X, nós vamos fazer o último pontinho sendo ponto alto. Então eu dou a laçada, insiro pegando lá no último pontinho de base e faço aqui ponto alto. Pronto. Agora, a próxima carreira, ela vai ser de ponto alto, ou seja, um pontinho alto para cada ponto. Então, eu inicio com três correntinhas para fazer o primeiro ponto alto, viro o meu trabalho e terço aqui um pontinho alto para cada ponto de base. Para finalizar, não posso esquecer de fazer aqui o último pontinho alto do trabalho. Bom, eu não vou finalizar o ponto, porque nesta etapa nós vamos passar. Agora o fio de cor amarela, e para fazer isso, não há necessidade de cortar e arrematar o fio, a não ser que você prefira. Eu faço de uma forma bem mais fácil, e assim não fica aquela montoeira de nó na peça. Eu dobro aqui o fiozinho amarelo por mais ou menos uns 10 centímetros. Vejam só, e finalizo essa última laçada aqui do ponto alto com o fio amarelo. Então, eu passo, finalizo esse pontinho com o fio amarelo. Então, vejam só que nós temos aqui o fio amarelo e o fio marrom. Eu viro o trabalho e aí eu tenho que ficar atenta para passar o fio marrom lá para cima, junto com o fiozinho amarelo que está cortado. Então, eu passo a agulha pegando no pontinho, lá no primeiro pontinho, porque eu virei o trabalho. E puxo fazendo ponto baixo. Não há necessidade de subir com duas correntinhas. Você já pode fazer ponto baixo. E agora eu teço um pontinho baixo para cada ponto. E observem que eu vou escondendo tanto o fiozinho que está preso ainda nesse trabalho que é o marrom quanto o fiozinho amarelo que foi cortado. Então eu faço aqui um pontinho baixo para cada ponto e aí. Para não gastar muito fio marrom, eu faço o seguinte: eu escondo ele o suficiente para que ele não escape. E aqui vai uma dica: caso você queira ter maior segurança, você pode dar um pontinho com o auxílio de linha e agulha para costura, ou dar um pinguinho de cola instantânea, aqui só um pouquinho, para fixar bem a linha ao trabalho. Bom, escondi já o suficiente, quase que 10 centímetros. Eu vou cortar o fiozinho marrom para que eu não gaste o fio. E vou dar sequência ao trabalho em amarelo, então eu vou tecer aqui ponto baixo em amarelo até completar toda a carreira. Feito um ponto baixo para cada ponto de base, vejam só aqui, no último pontinho eu vou fazer igual porque eu preciso trocar o fio. Então eu faço um ponto baixo, mas eu não finalizo, faltando dois na agulha. Eu venho com o um fiozinho marrom, dobro ele uns 10 centímetros, passo ele para finalizar esse pontinho baixo aqui. Então, eu passo a agulha aqui, puxo ele. Vejam só que eu tenho aqui o fiozinho amarelo, o fio cortado em marrom e o fiozinho marrom preso ao novelo. Eu viro o trabalho e aqui eu vou subir três correntinhas para começar o primeiro ponto alto. Um dois e três bom agora eu vou tecer um pontinho alto para cada ponto de base porque eu vou repetir aquilo que eu já fiz anteriormente eu dou a laçada vou para o ponto seguinte e aqui eu faço ponto alto e vejam só que eu estou fazendo a mesma coisa que eu fiz anteriormente eu levo os fiozinhos junto comigo para que eles possam ser escondidos e presos ao longo do trabalho então aqui eu vou fazer um pontinho alto. Para cada ponto de base. Pronto, escondi todo o fiozinho amarelo, passando por debaixo do marrom. Agora, eu venho, corto o excesso de fio que está preso ao novelo amarelo e dou sequência à carreira. Então, eu vou finalizar essa carreira tecendo aí um pontinho alto para cada ponto. Lembrando que, caso você preferir e achar mais fácil, você pode cortar a cada carreira, arrematar o fio. Amarrar o fiozinho de outra cor e continuar os pontinhos. Bom, o que, que eu vou fazer neste momento? Eu vou finalizar a carreira de ponto alto, vou depois repetir a carreira de ponto X e depois de ponto alto. Então a sequência de pontos vai ser sempre a mesma: ponto alto, ponto X, ponto alto e ponto baixo em amarelo. Novamente, ponto alto, ponto X e ponto alto e ponto baixo em amarelo. Então, aqui eu vou finalizar a carreira de ponto alto para dar sequência ao tapete. Bom, pessoal, e aqui eu teci o total de 47 carreiras, tá? Vejam só, ele ficou bem comprido. E agora eu vou cortar e arrematar a última carreira, que será finalizada com a cor marrom. Feito isso, eu vou aplicar das franjas. Para finalizar, eu dou a laçada. Faço aqui ponto alto, aí aqui eu corto o fiozinho. Já tenho o fio cortado, porque o fio na verdade acabou. Dou a laçada e puxo. Pronto, então aqui nós já finalizamos a parte principal do tapete. Como forma de acabamento, eu optei por aplicar franjas. Para aplicar as franjas é muito simples e lembrando que é opcional. Então eu vou aplicar as franjas com o fiozinho que sobrou. Aqui eu tenho a cor amarela porque eu usei pouco fio e eu vou cortar o total de 38 fiozinhos como esse aqui, medindo cada um 20 centímetros. Para aplicar eu vou utilizar também uma agulha menor, de espessura menor, que é a e meio. Mas você pode utilizar 4, ou cinco, enfim, o que você tiver aí. Ou pode até tentar aplicar com a própria agulha que você teceu o fio trama. Dobre o fiozinho ao meio e passe a agulha pegando no ponto. Puxa com o fiozinho dobrado ao meio e agora é só fazer isso aqui este movimento. Então, a franja, ela é muito semelhante à aplicação de franja para mantas de bebê. Tá? Se eu tenho 38 pontos, eu vou aplicar um fiozinho desse é, em cada ponto. Então, 38 pontos, 38 franjas. Novamente, venho com o fiozinho que já tá cortado, dobro ao meio, posiciono a agulha, passando a agulha de cima para baixo no ponto, puxo o fiozinho, passo os dois dedos como se fossem pinça, e puxa o fiozinho, pronto! E agora é só aplicar as franjas, sendo um fiozinho para cada ponto de base. Aplicadas todas as franjas, aqui vai uma dica bem bacana. Para que esse fiozinho aqui não escape durante o uso e durante o processo de lavagem da peça, você pode dar um pinguinho do adesivo instantâneo da Círculo, que é uma cola que seca super rápido. Então você vem aqui e aplica um pinguinho. Bem, aqui na união da franja, ó. Só isso. E aí você vai ter o seu fio mais firme no trabalho. E aqui nós temos o tapete finalizado. Bom, espero que você tenha gostado. Faça a sua peça, publique em suas redes sociais e marque hashtag Aprendiz de Crocheteiras. Para mais novidades do mundo feito à mão, me siga no Instagram. Arroba Bruna Espijac. Um beijo e até a próxima!